Opa, rapaziada, são exatamente 1h29 da manhã. Tô gravando um videozinho pra vocês. Vou trocar agora as teclas do teclado da Dark Shark K86. O teclado que tem a telinha. O RGB dele é bem forte, só que com essas teclas aí fica fraquinho, mal dá pra ver. Aí eu vou colocar essas keycaps Bud, que elas faz o RGB ficar nas letras, números, deixa bem melhor. Não que essas teclas aqui sejam feias ou ruins, mas olha a diferença. O RGB vai passar nessas letras, aí vai ficar bem melhorzinho. Então vamos lá, deixar posicionado aqui e vou tirar as teclas com o removedor de keycap. Poderia fazer o tape mode, mas eu acho que não vai ser necessário. Vamos lá, rapaziada, começar a tirar as teclas desse belo teclado, deixar ele bem mais bonito. Vamos lá. Esse removedor de keycaps aqui, eu vou estar removendo as teclas. É bem fácil, rapaziada, é só descer aqui e remover. Vamos remover uma por uma. Dark Shark K86 sem as teclas, só com switches. Switches bem bonitos. Agora a gente tem que pegar essas teclas aqui pegar as certas, né? Porque não é exatamente a quantidade certa do teclado, jamais, né? É como se fosse um teclado full size. Aqui, ó, espaço com espaço. É isso, vamos lá. Separar as teclas agora. Bom, galera, eu consegui separar tudo. Agora tá na hora de montar as keycaps no teclado. Vamos lá. Aqui tá o teclado C. As keycaps. Ainda sobrou um aqui. Sobrou bastantinha. Vamos lá.
E assim ficou nosso teclado com as teclas PUD. Agora eu vou ligar ele aqui. Olha a diferença que deu, rapaziada. Dá pra ver bem melhor agora o RGB. Muito bonito, né? Cara, aqui depois a gente colocar os filtrozinhos, né? Vou deixar yellow, cyan, purple, white. Esse daqui é muito bonito, né?